Aqui. Um, dois, três, valendo. Vambora. Vamos lá, pessoal. Sou o professor Júlio César Sanches. Parabéns para você que está aqui comigo fazendo a pós-graduação em usucapião. Lembrando que essa pós não para aqui. Ah, professor, assisti as aulas, acabou. Acabou nada. Tem muito conhecimento, tem muita coisa para ensinar, muita coisa para aprender, muita coisa para a gente parar para pensar. Então, usufrua dos plantões de dúvidas, hein? Os plantões de dúvidas e oficina de prática é algo muito importante para dar continuidade a todo o conteúdo. Tanto é que nós vamos aprender nos plantões de dúvidas várias dicas práticas, técnicas, peça, as 36 espécies de usucapião. Então é muito importante participar do plantão de dúvida, ao vivo ou gravado. Você vai assistir depois, mas tem que assistir, tá bom? Vamos juntos, vamos caminhar então. Lembrando que essa pós, ela é totalmente didática. É, você assiste aulas, você assiste. Mentorias, você assiste casos importantes, casos reais, né? Então isso é muito importante, faz a diferença nessa pós, é uma pós diferente das outras, não é pós presa, fechada, tanto é que o tempo de aula, não estamos amarrados aqui, depende do assunto, não adianta ficar enchendo linguiça e falar 2 horas de uma coisa inútil, não, tem assuntos que rapidamente nós falamos, que vamos ter que complementar numa aula específica no plantão de dúvida, e temos assuntos que de fato nós conseguimos trabalhar numa quantidade maior de tempo. Então, é uma pós pensada na prática, focada na prática, não é teórica. É uma pós focada na prática. Por isso, tudo no seu tempo. Curta, assista, assista novamente, participe dos plantões de dúvida e eu tenho certeza que vai fazer a diferença na sua vida, tá bom? Vamos juntos aqui, olha. Quero falar com você nesse momento sobre o usucapião indígena. Professor, é o usucapião do índio? É isso mesmo. O usucapião indígena não aprendemos em regra na graduação. Quando aprendemos, tem que comemorar, hein? Na OB, normalmente cai. Cai, já caiu, então, nos cursos preparatórios da OB, normalmente passa por cima de forma bem rasa. Professor Júlio, sou advogado, eu nunca vou fazer usucapião indígena. Não vou fazer. Não pense assim. Nós temos que entender todas as espécies de usucapião, porque nós estamos preparados, essa pós, esse curso de usucapião, prepara você para advogar no Brasil todo. Lembra que nós combinamos regularizar qualquer tipo de imóvel no Brasil? Essa é a ideia. Então, nós vamos saber todos os mecanismos importantes. Cuidado, né? Tem situações que nós vamos usar esse usucapião, sim. Tem situações que melhor não inventar. Eu conto uma experiência minha aqui, de um usucapião indígena. Fui contratado, outro estado, fui contratado pelo líder de uma tribo indígena e fizemos ação. Fizemos ação de um usucapião indígena. O juiz marcou uma audiência de instrução e julgamento. E eu lembro que nessa audiência de instrução e julgamento, o juiz não queria saber dos requisitos do usucapião, posse, mas pacífica, termos de nome. As perguntas eram voltadas para saber se o autor da ação, ou melhor, os autores, eram índios de verdade. Então foram feitas perguntas. Você assiste o Jornal Nacional? Você sabe que ano estamos? Você usa a internet? Olha as perguntas, hein? Professor, que absurdo, mas o que aconteceu na prática? E aí eu percebi que muitas vezes, se você está numa situação que cabe um usucapião indígena e cabe um outro usucapião, talvez a melhor alternativa seja usar o outro usucapião. Então cuidado, tá? Analise com calma, prática é diferente da teoria. Vamos lá. A usucapião indígena, essa tal modalidade especial de usucapião, ela acha-se registrada na Lei 6.001, 6.001 de 73, em seu artigo 33. O artigo 33 do Estatuto do Índio, então o Estatuto do Índio, artigo 33, esclarece o quê? O índio integrado ou não, que ocupe como próprio, por 10 anos consecutivos, trecho de terra inferior a 50 hectares, vai adquirir a propriedade plena. Então vou repetir, olha o que diz o artigo 33 do Estatuto do Índio, Lei 6.001 de 73. O índio integrado ou não, ou seja, ele pode ser um índio integrado à sociedade ou não. O não vai procurar o advogado, né, normalmente. Né? Pode acontecer você ser contratado para prestar um serviço para a União. Acontece, já aconteceu aqui no escritório. O professor já teve a oportunidade de participar de um serviço, fui contratado, trabalho intelectual para a União. Integrado ou não, que ocupe como próprio por 10 anos consecutivos. Então veja o prazo, 10 anos consecutivos. Esse usucapião indígena tem limite de metragem. Veja que o trecho de terra é inferior a 50 hectares. Né? Então, é importante falar sobre isso, tá? Quando nós falamos do usucapião indígena, tem vários outros nomes.
usa o capião constitucional indígena, usa o capião especial indígena, vários outros nomes importantes. É muito comum isso no Brasil. Nós temos vários nomes da mesma espécie de usucapião, né? É uma realidade no Brasil. A usucapião, ela de fato é um instrumento de política urbana, bem como também uma forma de aquisição de propriedade de imóvel. Você já sabe muito bem, você que chegou até aqui, podendo, né, ser requerida por pessoas que ocupam, de fato, residente ou usam o imóvel, parte do terreno, por mais de 10 anos, sem reclamação do seu dono original. E assim, gente, o pleiteante, né, ao direito de posse da propriedade, não pode ter obtido o mesmo de forma violenta, clandestina, ilegal, ou estar ocupando com consentimento do dono. Isso seria um comodato, né? E, professor, mas eu pago aluguel. Aí não é nem comodato, aí é locação. Então eu trago para você que o usucapião indígena é uma realidade no Brasil. Nós temos várias espécies de usucapião previstas no Código Civil, em leis esparsas e também na Constituição Federal. A Constituição Federal de 88, né, a nossa última atual, é atual porque é a última, é a que temos, ela garante, né, o direito de propriedade, bem como também garante no artigo 5º que a propriedade atenderá a sua função social. Então nós temos no artigo 5º dois princípios que interessam. E as regras para o usucapião indígena, né, direito que consta lá no Estatuto do Índio, no artigo 33, lembrando que o índio integrado ou não, que ocupe como próprio por 10 anos consecutivos trecho de terra não inferior a 50 hectares, inferior a 50 hectares, adquire a propriedade. O parágrafo único desse mesmo artigo 33 esclarece o quê? Isso é importante, que não se aplica às terras de domínio da União. Então, esse usucapião indígena, ponto importante, não se aplica-se, de fato, às terras da União, ocupadas por grupos tribais ou coletivos, e também áreas de reservas por lei, reservadas por lei, né? Nem as terras de propriedade de grupo tribal, tá? Então, importante. Usucapião indígena, ou usucapião do Estatuto do Índio, ou usucapião especial indígena, ou usucapião especial do índio, tanto faz, hein? Que é tratado lá no artigo 33 do Estatuto do Índio, ele funciona como uma forma parecida ao rural. Se a gente parar para pensar, esse usucapião parece muito com o usucapião rural, né? Especial, constitucional rural. E nós temos também a possibilidade de usar outras espécies e trazer o usucapião indígena como tese, e não como nome da ação, como a própria ação. O indígena, incluído, né, ou não na sociedade, tem o direito de usucapir pedaços de terras inferiores a 50 hectares. Essa é a ideia, de fato, desse usucapião. E os requisitos do usucapião indígena, não é necessário o justo título ou a boa-fé. Entretanto, o índio, né, o indígena, precisa ocupar um imóvel por 10 anos, 10 anos é o lapso temporal, consecutivos e ininterruptos, tratando-se, cuidando do imóvel como se fosse seu. Isso é um ânimos domini, né, que cuide desta terra e retire o seu sustento da terra e da sua família. Lembrando que esse usucapião, também temos que falar sobre isso, esse usucapião, em regra, não tem soma de posse, hein? Os julgados no Brasil, isso é prático, hein? Os julgados no Brasil têm deixado muito claro que não cabe nesse usucapião a soma de posse ou a posse complementar. Nós não temos um julgado nesse sentido que tenha sido favorável. Então é importante falar sobre isso, tá? Então, importante falar sobre isso porque é uma realidade. Então, importante sempre trazer essas inovações e atualização jurisprudencial. Então, o usucapião indígena é uma realidade. Nós temos muitas ações no Brasil. Quando nós falamos do usucapião indígena, também é importante sempre falar que esse usucapião é matéria importante. Aplicamos também o artigo 1228, parágrafo 4 e parágrafo 5º do Código Civil. É um usucapião que nos interessa muito. Na prática, muitas vezes ele não é usado como deveria, por falta de conhecimento, falta de função prática, né? Muitas vezes é melhor trabalhar com outra espécie de usucapião do que esse, mas é um usucapião que nós precisamos conhecer para poder usufruir. Então, esse usucapião também é chamado de usucapião de terra indígena, tá? Modos de aquisição de propriedade. Então, também é estudado dessa forma. Esse usucapião é um usucapião, na prática, pouco utilizado, mas nós, como especialistas da área, nós temos que relembrar e saber que ele existe. É fato. Então, agradeço a você e até a próxima aula.